conta de ontem. Eu já fiz bem. Tu vais atender? Ah, depois eu ligo de volta. Não é importante. Não, não é. Deixa eu atender. Como assim? Como assim? Porquê que vais atender? Porquê que estás a fazer isso? O que estás a fazer? Eu estou a jogar. Eu já disse que eu já vi quem está a ligar. Porquê que estás a pegar no outro mal? Tiago, tu estás a jogar e isso está aí a tocar 4 vezes sem parar e tu não atendes. Deixa tocar, não quero. Não, não deixa tocar. Eu quero paz, deixa tocar. Se eu não tenho paz, eu vou sair. Eu vou sair. Vais sair porquê? Não, vou sair. O que é que eu vou fazer aqui? Tu vais o quê? Que é isso? Como assim? Eu vou sair. Eu vou sair. A pessoa não tem página. Quer dizer, não. Eu vim para estar contigo, deixei... Eu tinha todo um plano, deixei para estar contigo e tu agora vais embora. Eu vou sair. Eu quero, tipo, estar tranquilo. Não posso ir. Eu vou sair. Fogo, eu... Yeah, eu vou sair. Tiago, se tu vais, eu também vou. Lago para tudo, penso que magoou e prometi tamo dava. E boquinha conforto, motivo minha sorriso. Me entrenam-se 1000 pés se vida for junto boa. Te sol cria boa sol, lua rouba bucor. Se ninguém é que é perfeito, busca perto perfeição. Bota morre nem é peto, me te dou meu coração. E mundo pode pub, esse que sabe de nada. Esse que hoje nos luta, esse que hoje nos lagos. Naqueles piores dias, o sábado é presente. Nunca nos fazia chill, pouco foi suficiente. E nunca acabou de vida, foi tudo que me...